O que é melhor? Os carros atuais ou os antigos? Bem, chegou a hora de responder a esta questão. Você sentará em um foguete e enfrentará os irmãos mais antigos, mas ainda ferozes. Mas eles sairão com uma vantagem e você terá de ultrapassá-los e vencer antes que a pista termine. Pense nisso como uma saudável rivalidade familiar, com motores. Acceleration is definitely number one. Cornering is number two. Braking is number three. Top speed, although it's cool, it's not so important, so I've got that as number four. But for me, it's all about acceleration and cornering. Thank you.
Bom trabalho. Este carro é seu agora. Pode tirá-lo da garagem e correr com ele sempre que quiser. Mas fique de olho nas outras exibições. Elas são a melhor maneira de colecionar carros que você não encontra em nenhum outro lugar. Exibições serão desbloqueadas conforme você corre, e a decisão do que vai pilotar em seguida é sua. Ford apresentou o Mustang aos Estados Unidos nos anos 60 e assim deu o pontapé inicial na Guerra dos Carros Pôneis. Foi uma batalha entre os fabricantes norte-americanos travada ferozmente nas concessionárias e nas pistas.
Procurando um desafio divertido ou um jeito de conseguir mais vitórias? Dá uma olhada nas modificações. Aqui você pode ajustar a distância da corrida. É sua chance de melhorar seu vigor para uma corrida de resistência.